International of Referees. Apresentação da arbitragem. Rani Hassan Miyadi, do Kuwait. Pamela Labdain, do Kuwait. Delegates, delegados. Kevin Bezerra, de Montenegro. Fernando Posada, na Espanha. Sexto Campeonato Mundial de Beach Handball Brasil 2014. E Brasil, abre o placar, 2 para o Brasil, 0 para o Uruguai. E o Uruguai marca, deixando tudo igual, 2-2.
Belíssima defesa da equipe do Brasil. Brasil 4, Uruguai 2. Ampliando a sua vantagem, Brasil 6, Uruguai 2. Tudo igual, 6-6.
Uruguai, marcando mais dois pontos. Deixando o Brasil com uma vantagem de apenas dois pontos. 14 para o Brasil, 12 para o Uruguai. Brasil, tempo solicitado pela equipe do Brasil. Placar do jogo, Brasil 14, Uruguai 13. Lembrando que é fundamental a participação de cada um de vocês, torcendo que...